be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the hall. Eu treinei este grupo pela terceira época. A primeira época foi a continuidade do trabalho do Paulo Ferreira. No ano passado tivemos uma época em grande, tivemos muitos recordes, muitas melhorias. Fomos ganhando hábitos de treino, melhores hábitos alimentares, melhores hábitos de sono. Esta é a última época. Tivemos a pouca sorte de ter mudado de casa, ainda estamos neste momento, como podemos ver, à espera, mas deve estar para breve. Torna-se fácil trabalhar com este grupo de jovens, já trabalhei com outros clubes e este é sinceramente o mais fácil, foi o mais fácil de todos e obviamente aquele que produziu melhores resultados. É um grupo que neste momento podemos dizer que ultrapassou uma das maiores dificuldades a nível desportivo. Na logística, na capacidade de treino que eu já vi até hoje.